Pessoal, vou apresentar para vocês agora um conceito aqui de discretização, tá? Esse conceito ele pode ser tanto aplicado na aula de hoje quanto em aulas anteriores, tá? Por exemplo, análise e associação, tá? Análise e associação, a hora que a gente fosse, eu estava fazendo a contagem lá, quantas vezes aparecia um item, quantas vezes apareceram os dois itens, etc. Aquela contagem só era possível porque a gente tinha um conjunto de atributos categóricos ou discretos, né? A gente tinha valores finitos e a gente contava quantos daqueles valores apareciam no nosso conjunto de dados e quanto que eles ocorriam no nosso conjunto de dados. E se eu tiver uma base de dados cujos atributos ali são numéricos, tá? Então eu não poderia aplicar análise de associação? Pode, desde que você faça um processo de discretização desses atributos. Ou seja, eu pego um atributo que é numérico ou contínuo, né? Com infinitas possibilidades, inclusive, e transformo ele num conjunto de valores discretos, tá? Por exemplo, tá? Altura. Altura é um valor real, certo? Se for em centímetros, metros, não importa. Mas é um conjunto real, tem infinitos valores para a altura, certo? Mas eu posso simplesmente pegar a altura e transformar num atributo discreto. Eu falo, ó, todo mundo de 0 a 1,50 é baixo. Todo mundo de 1,50 a 1,70 é médio. Acima de 1,80, vai. É médio, tem altura média, todo mundo acima de 1,80 é alto, tá? Então, eu pego aquele conjunto de valores reais e mapeio eles para um valor discreto, certo? Então, todo mundo que tiver altura entre 0 e 1,50 vai virar baixo, ou seja, vou atribuir um valor discreto, tá? Todo mundo que tiver entre 1,50 e 1,80, que eu falei, né, vai virar médio, todo mundo acima disso vira alto, bem? Simples assim. Além disso, muitos conjuntos de dados, o atributo alvo também não é categórico, que inviabilizaria a minha aplicação da classificação, tá? Por exemplo, eu tenho lá notas, tá, que eu posso dar, por exemplo, para um filme, tá? Vamos supor que liberou lá, tá, de 0 a 10, tá? O cara deu 8,7, 8,6, 8,5. Nota escola de samba, por exemplo. Ah, eu não consigo aplicar classificação aí porque o meu atributo, que é a nota, né? Eu quero prever qual que vai ser a nota, dados os atributos do filme, por exemplo. Eu não conseguiria fazer nesse caso. Eu posso, desde que eu consiga discretizar esse atributo. Então, falar, de 0 a 3 é nota baixa. De 0, de 3 a 5 é satisfatório, de 5 a 8 é bom, de 8 a 10 é excelente, tá? Então eu pego esses ranges de valores e transformo em valores categóricos, tá? E consequentemente eu consigo aplicar um modelo de classificação em cima desses dados, tudo bem? Ó, pessoal, a discretização ela pode ser manual, tá? O que seria a discretização manual? Eu tenho um especialista do domínio que vai lá e vai definir os intervalos de valores na mão, normalmente, tá? Vou pegar exemplinho. Deixa eu só dar uma ampliada nos meus slides para vocês verem. Mas, por exemplo, eu tenho um atributo aqui que é nível de estresse. Nesse caso aqui, ele pode assumir qualquer valor entre 0 e 50. Tá? Estou colocando valores inteiros, mas vamos supor que poderia ser valores reais. Enfim, eu posso discretizar um conjunto de valores inteiros, apesar do ter um intervalo fixo, né, de 0 a 50. Saber o número de variações, o número de possibilidades aqui, eu, mesmo assim eu posso querer discretizar esse conjunto de valores, tá? Então, para fins ilustrativos, eu estou discretizando o conjunto de valores, apesar de eu saber que vai entre 0 e 50, mesmo assim eu quero pegar esses valores numéricos e mapear em valores categóricos, no caso aqui, nível de estresse baixo ou alto. O cara foi lá e falou: ó, para mim, o especialista de domínio, não sou eu, tá? Eu fiz esse intervalo, mas eu não sou especialista de domínio, mas eu cheguei e falei: ó. De 0 a 40 é nível de estresse baixo, acima de 40 é nível de estresse alto. Tá? Vamos supor que o nível de estresse fosse o meu atributo-alvo, eu já poderia transformar ele em um conjunto discreto de valores e aplicar um processo de classificação para determinar qual que vai ser o nível de estresse da pessoa, dado fatores que essa pessoa apresenta. Tá? Então, eu fiz um intervalo na mão, tá? De 0 até 40 e de 40, tá? Até 50. De 0 a 40 sendo baixo, então ó, tudo que era 0 e 40, entre 0 e 40, ó, então 18 tá entre 0 e 40, virou baixo, 9 entre 0 e 40, virou baixo, 15 entre 0 e 40, virou baixo, e assim por diante, ó, 45, tá, o intervalo é entre 40 e 50, ó, 45 virou alto, 42 tá entre 0 e 40, virou alto também, tá, então fiz na mão o intervalo, e a partir desse momento eu faço o mapeamento dos valores, simples assim, tá? Bom, além desse processo manual, caso você não queira perder muito tempo, lá, ah, não sou especialista em domínio, não quero perder tempo definindo valor, nada do tipo, não que isso
exija muito trabalho, mas ainda assim existe a possibilidade da gente ter métodos automáticos para fazer essa discretização de valores, tá? Bom, essa discretização automática ela pode ser supervisionada, ou seja, eu preciso ter o atributo classe para fazer essa discretização, ou pode ser não supervisionada, tá? Eu vou apresentar nessa aula somente os não supervisionados. Por quê? Tá? Porque ele pode ser aplicado em diferentes tipos de situação, se tem ou não tem classe. Então, por exemplo, eu quero aplicar análise de associação, né? Análise de associação, a gente viu que o nosso conjunto de dados geralmente não possui o atributo-alvo, e eu quero aplicar esse conceito lá. Então, vou aplicar um processo de discretização não supervisionada, tá? Ah, mas eu quero supervisionada, que eu tenho classe, etc. Então, para isso, tá, a gente vai utilizar entropia, ganho de informação e de index, que são medidas de pureza de informação que a gente já viu na disciplina de inteligência artificial, inclusive para achar o ponto de divisão de uma árvore de decisão, tá? Então, seria a mesma lógica, seria descobrir qual que é o ponto aqui que eu separo melhor o meu conjunto de valores para as respectivas categorias e a partir daí fazer o processo de discretização, tá? Então, como eu falei, a gente, como esse conceito, esses conceitos eles já foram apresentados antes, nessa aula eu vou focar mais na parte das medidas não supervisionadas e que são muito simples, tá? Eu vou começar aqui primeiro pela medida de intervalos iguais, tá? O que seria a discretização por intervalos iguais? Eu vou pegar o meu intervalo de valores, por exemplo, meus valores aqui eles estão variando de 0 a 50, tá? Ou ainda, tá, se você não tiver um range, tá, bem definido de valores, no caso dos 3, eu sei que varia entre 0 e 50. Você pode pegar os limites dos valores que ocorrem na sua base de dados, tá, e fazer essa divisão pelos limites que ocorrem na sua base. No caso aqui, ó, começaria no 5 e terminaria no 45. Tá? Se fosse esse caso, a gente faria desta forma, tá? Mas independente disso, a lógica do funcionamento vai ser o mesmo, tá? Eu vou pegar o primeiro valor do intervalo, o último valor do intervalo, tá? E vou dividir, tá, esse intervalo em subintervalos de mesmo comprimento, tá? O que isto significa? Que o range de valores de um intervalo deve ser igual, tá, ao range de valores, igual não, né, deve ter, conter o mesmo conjunto, a mesma abrangência, tá, em termos de quantidade de valores do outro intervalo. Nesse exemplo aqui, eu tenho de 0 a 50. Se eu fizer a divisão aqui, tá, por 2, por exemplo, que eu quero discretizar esse conjunto de valores aqui em dois valores categóricos, eu vou pegar o intervalo de 0 a 50, vou dividir por 2. O resultado é 25. Significa que cada intervalo vai ter aí, não sempre 25, né, mas praticamente 25. De 0 a 25 fechado, depois o outro vai ficar um pouquinho menor, né, porque ele vai começar a partir do 25 a 50. Então, sempre um intervalinho vai ter um tiquinho a mais em relação ao outro, tá? Mas enfim, a ideia é que eles em geral sejam iguais. Então esse daqui vai abranger de 0 até 25, esse daqui é a partir do 25, incluindo o 50 no final, que seria o último valor do intervalo. Então perceba que o meu espaço de valores aqui ele foi dividido de maneira igual, certo? Com intervalos de valores aqui parecidos, semelhantes, tudo bem? E a partir desse momento, né, tudo que está dentro desse intervalo, eu vou atribuir este rótulo aqui, tá, que foi automaticamente inferido com base nos próprios valores do intervalo. E esse intervalo aqui, eu vou substituir os valores desse intervalo, eu vou substituir por esse rótulo aqui. Então, por exemplo, ó, 18. 18 está em qual intervalo? Está nesse intervalo aqui, ó. Então, eu vou substituir pelo valor 0 a 25. Tá? O próximo, 9. 9 está nesse intervalo aqui. Substituir por 0 a 25. Tá? Vou pegar esse daqui, ó, 45. 45 está nesse intervalo aqui, ó. Então, vou vir aqui e substituir por 25 a 50. Tudo bem? Então, pego o meu intervalo de possibilidades, divido eles em intervalos ou subintervalos iguais. Tá? A outra possibilidade é por frequências iguais. O que isso significa? Que cada intervalo, tá, do meu conjunto deve ter o mesmo número de elementos. Tá? Por exemplo,
Aqui nessa minha tabelinha tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, tá? Se eu for discretizar em dois valores, significa que vão ficar seis valores para cada intervalo, tá? Se for em três valores, quatro valores para cada intervalo. Se for em quatro valores, três valores para cada intervalo. É só pegar o número, tá, de elementos, dividir pela quantidade de intervalos, e isso vai definir quantos valores você vai ter em cada intervalo. E a partir disso você define os intervalos. Então, por exemplo, aqui eu quero dividir em dois intervalos. Esses dois valores, eu falo, eu quero dividir em dois intervalos, certo? Isso eu estou utilizando o método das frequências iguais. Cada intervalo tem que ter o mesmo número de elementos. E aí o que que eu vou fazer? Eu vou pegar 1, 2, 3, 4, 5, 6, ó, a quantidade de valores no intervalo. Eu vou falar, opa, esse valor, então esse intervalo aqui vai compreender do 0 até o 18,5. Esse carinha aqui, certo? Depois, tá? Como tem o próximo valor aqui, para definir um intervalinho médio aqui, você pega um valor, pega o próximo valor, divide por 2, por exemplo, tá? E aí depois, ó, os próximos seis valores, 1, 2, 3, 4, 5, 6, vão virar o próximo intervalo, certo? E aí você coloca o rótulo do próximo intervalo de acordo com a abrangência aqui deste intervalo novamente. Tudo bem? Bom, dado isso, tá? A gente consegue fazer o um mapeamento como a gente estava fazendo anteriormente. Então, pega aqui, ó, esse primeiro elemento, que é o 5, tá? Tá em qual intervalo? Ah, tá de 0 a 18,5. Então, vou pegar o 5 aqui na retinha, ó, 0 a 18,5. 21, onde é que ele tá? Ó, 21 tá nesse cara aqui, ó, 18,50. Vou para este intervalo aqui e assim por diante. Ok? Bom, por fim, nós temos o método, tá, que a gente pode utilizar o agrupamento de dados que a gente já viu anteriormente. Tá? E nesse agrupamento de dados, a ideia é muito simples, tá? Eu vou pegar os valores, vou rodar um caminhos com k igual ao número de intervalos que eu tiver, tá? E a partir daí eu vou obter os grupos de pontos no meu conjunto de dados, tá? E esses grupos de pontos vão virar os rótulos, os novos rótulos desse dado, o intervalo definido pelos conjuntos de pontos, vão virar os novos rótulos do meu conjunto de dados, tá? Por exemplo, se a gente agrupar esses pontinhos aqui, né, a gente vai ver com que esses pontos aqui ficariam no grupo e esses pontos aqui ficariam no outro grupo, caso eu tivesse o k igual a 2, por exemplo, tá? E aí o que eu vou fazer? Ó, vou pegar a diferença entre esse ponto de um grupo e do outro ponto para definir qual que é o ponto médio entre eles, né? E a partir desse ponto médio aqui para trás vai virar um intervalo, desse ponto médio para frente vira outro intervalo, tá? E uma vez que eu tenho os intervalos, novamente, tá, é só a gente aplicar o mapeamento, tá? Então 18, 18 tá na onde? Ah, tá nesse intervalo, então ele vira 0,34. 9 tá onde? 0,34. Vai virar 0,34 aqui. O 45, onde é que ele tá? 30, 34 é 50. Então 45 aqui vai virar de 34 a 50. Tudo bem? Se por acaso também você quiser falar na mão, chegar lá na mão, falar, opa, esse intervalo aqui que eu obtive com agrupamento de dados, para me dar um auxílio, ele vai ser baixo, tá? E aí você substitui tudo porque é 0,34 por baixo. Não importa. O que importa é que você vai ter um conjunto discreto de valores aqui. O que vai ser esse conjunto discreto, você vai definir. Se é o próprio range de intervalo, que normalmente as ferramentas colocam, mas você está livre para fazer o mapeamento. Falou, ó, eu rodei o agrupamento, eu peguei qual que é o intervalo, e agora esse intervalo eu vou chamar de baixo. Aí você substitui por baixo aqui. E manda bala, tá, ok? Então, esse é o processo de discretização com técnicas não supervisionadas, tá? Então, se você tiver um conjunto de dados cujo atributo-alvo não possui valores discretos, você pode aplicar a discretização. Se você quer aplicar algum processo, como que a gente vai ver de obtenção das regras aqui para facilitar, em vez de fazer regras que tendem a analisar valores numéricos, valores discretos, para tornar a conta inclusive mais rápida, você pode fazer isso. Ou se você quer aplicar algumas técnicas que não suportam valores numéricos, como o algoritmo a priori de análise de sucessão que a gente viu, você pode aplicar a discretização também, ok? Então é isso, e na próxima aula nós já começaremos com a ideia aqui, ou com os conceitos envolvendo as regras de classificação, ok? Então até lá.